Descobrimos que os últimos meses de relatórios que recebemos de Shenyang são completamente falsos. A única opção é solicitar uma revisão. É isso que você precisa descobrir em Shenyang. O codinome dele é Yat? Você é um espião enviado pelo QG. É disso que você chama um inspetor especial? Nesse ramo, informação é imprescindível. Comitê Central tem 4 trilhões de anos escondido lá fora. Vamos ter uma enorme crise diplomática. O D7 está em Shenyang, por acaso? Ele é um espião japonês disfarçado de lobista. No ramo da espionagem, é o melhor da Ásia. Ainda está vivo? Dessa vez, eu vou esfolar você vivo. Pode esperar. Vamos invadir. A guerra de verdade começa agora. Que merda é essa? Se houver resistência, atirem pra matar. Quando conseguir a informação, a morte dela é simplesmente inevitável. Parece que o jogo acabou. Acabou. Sua missão termina aqui. Vou me esforçar muito pra isso. Com certeza. Você quer morrer? Dá pra colocar o cinto?